Olá pessoal. Bom, hoje um assunto breve, né? Algumas pessoas têm entrado em contato comigo é, com interesse no grupo de autoconhecimento que nós temos, né? Todas as terças-feiras às oito da noite. E esse grupo ele vem acontecendo há muitos anos já, né? Algumas palhinhas desse grupo, às vezes bastante. Uh, palinhas no, no sentido de bem inteiro mesmo eu tenho colocado aqui no, no YouTube né então é, mas algumas pessoas então estão entrando em contato comigo e como ali não tem o WhatsApp né eu estou deixando aqui meu WhatsApp aqui embaixo para quem tiver interesse então em participar do grupo de terça tá uh, então todo mundo sabe que esse grupo trabalha-se principalmente a presença de si. Né? O que é essa presença, como manter essa presença, enfim, é, conhecendo a presença por todos os aspectos né? e tornando ela vívida, permanente no nosso dia a dia. Buenas, então é isso. Tá? Maiores informações, entre em contato comigo. Tá? e mesmo aquelas pessoas que não gostarem de grupo né? e precisarem no momento de algum apoio individual né? também entrem em contato comigo eu também faço trabalhos individuais online tá e... enfim tá bem então era para isso essa nossa fala rápida de hoje um grande abraço a todos Namastê